conventional wisdom was that babies and young children were amoral, that they couldn't take the perspective of another person, that they were egocentric. And I think we've done a lot of work since then that shows that even very young babies already have some of the kind of basic underpinnings of morality. So even young babies seem to be empathetic. If you hurt yourself, a little three-year-old can come over and pat you on the shoulder and want to help you. I have seen little three-year-old children, when an adult pretends to be injured, pretends to be hurt, a three-year-old will come over from the other side of the room and sometimes bring their blanket or their little teddy bear and want to come over and comfort a stranger. So they feel empathy for a stranger at three-year-old. A empatia é dos sentimentos mais primordiais da vida humana. Empatia significa colocar-se no lugar do outro, sentir com o outro, sentir como o outro. A criança tem empatia com tudo, com as pessoas que a rodeiam, com os brinquedos, com os bichos, com as plantas, com as pedras. Para a criança tudo tem vida, tudo tem alma, e ela pertence a tudo isso, ela faz parte de tudo isso. Como é seu nome? Flor? Não, Catarina, e eu sou Flor! E essa medida da empatia é fundamental para a humanização da criança e para a nossa humanização em geral. Poderíamos dizer que a empatia é a medida da nossa humanização. Eu faço ao outro o que eu gostaria de que fosse feito a mim, ou o que gostaria de que fosse feito às pessoas que me são queridas, que me são caras. Isso sustenta uma cultura de paz. A paz é exatamente isso, desejar ao outro o melhor possível, não concordar com a desfiguração do outro. Sem empatia não existiria cultura de paz.